Fala galera, começar mais um vídeo aqui pra vocês. E como eu disse no vídeo anterior, que eu ia convidar o rapaz que projetou o som, e ele aceitou o convite. Estamos aí hoje pra falar em detalhes pra vocês sobre o som. Beleza? Salve rapaziada, beleza? Como os inscritos aí pediram, a gente vai estar falando um pouco e mostrando sobre o sistema do som da Saveiro, da Surf do Regis aí, né? Consiste em um sistema 4 vias aqui, né? Com 2 graves, 2 Eros 2.7, modelo SDS de 1350 RMS cada. Temos aqui 2 médio grave de 8 polegadas da Triton, modelo 8XRL 400 de 200 watts RMS cada um. 2 drivers TI 220 da Selene, JBL, né? E 2 tweeters ST400 Trio da JBL também. Sistema de toda iluminação LED digital. Sistema de iluminação também dos estrobos da AJK, modelo rítmico. Aí temos aqui um painel do infinito, dá essa impressão de profundidade aqui, como vocês podem ver aqui, né? O LED reflete bem dentro. Durante o dia aqui não aparece muito, né? Vai dar para ver melhor na parte da noite, né? Temos aqui e aqui também na caixa de baterias, né? A gente fez um detalhe aqui para fazer um negócio diferenciado, né? E daquele lado ali, como ele já mostrou no outro vídeo, seria o porta-malas da Saveiro, né? Aquela tampa removível, tem uma caixinha de baixo ali para poder guardar as coisas dele, né? Aqui, como vocês podem estar vendo, a gente tem um HD 5000 para os graves, um TS 1200 X4, 4 canais tocando os médios grave e os drivers, né? E temos um SD 400.4 tocando os tweeters. Aí tudo equalizado pelo STX 2448 da Stetson, um excelente processador. Temos voltímetro, central de iluminação. E para alimentar as baterias, questão de recarregamento de carga, de baterias, tudo, temos uma JFA de 100 amperes, um sistema de carga inteligente, uma excelente fonte, muito boa. Esse som também, além de ser feito todo o projeto de caixaria, né? Que na verdade o projeto consiste não somente em projeto de caixa, né? Consiste desde a parte elétrica até a parte final de estrutura de ganho. Foi todo feito o dimensionamento de cabos de alimentação, entrando no barramento de cobre, todo o dimensionamento da bitola e cabeamento, tudo suficiente para o módulo, para tocar todo o sistema perfeito, sem falta de energia nenhuma. E foi feito toda a estrutura de ganho feito através do processador e com equipamentos próprios, né? Foi feita a estrutura de ganho para não ter perigo de passar do limite do som, acertar do limiter das 4 vias também, todas individuais, feito o limiter de cada via corretamente, para tocar perfeitamente, né? Não ter perigo de chegar num certo volume e já começar a ter queima de alto-falante, queima de drivers, que é muito comum, pessoal ergue demais às vezes e acaba queimando reparo de drives, tweeter, ou até médio, ou propriamente o grave, né? Assim a gente consegue ter um som limpo, equilibrado e que toque forte, tanto em ambiente aberto, fechado. É um som gostoso de ouvir, né? Um som limpo. Aqui no processador, né, é onde a gente faz toda a equalização do som, né? Aqui foi feito primeiramente o corte de crossover de cada via corretamente. Via do grave, médio, o médio agudo e o agudo, né? E
acertado limiter de cada um, fase, delay, foi feita a parte de equalização necessária, equalização paramétrica de cada via, que foi preciso dar algum ganho em alguma faixa de frequência, né? Para a gente tentar ter o som mais limpo e o som mais limpo possível, né? Porque o som é somente tem que ter a qualidade e fidelidade no som, né? Pra gente ter aquele som quando a gente toca em local aberto, a gente vai longe e consegue sentir tanto o grave, o médio e perceber bem o agudo, o tweeter atuando legal, em todas as vias trabalhando de forma equalizada, de forma plana. E um grande detalhe importantíssimo, toda na instalação, não adianta nada ter todo o projeto feito, todo perfeitamente, caixa, estrutura de ganho, equalização perfeita, se a gente não tiver isso aqui, ó, cabos de RCA de qualidade. Todo o cabeamento da Saveiro feito com cabeamento KSX, cabos RCA, do nosso amigo Ademilson, lá de Apucarana. Excelente cabo RCA, muito bom, todos blindados, não tem problema com ruídos com esses cabos totalmente top, muito bem feito, a gente usa e recomenda. KSX cabos RCA. É isso aí. Ele fez conforme o pedido do cliente, né, nosso amigo Regis. Ele quis um som assim diferenciado, uma caçamba toda personalizada, né? Que ele tenha, que ficasse todo assim fechado, mas ao mesmo tempo um som clean, sem muita coisa chamativa e algo sem ficar empilhando caixa, pra somente chegar e abrir a tampa e ligar o som, né? Aqui a gente projetou a caixa para os dois graves, caixa toda projetada no Bass Box, simulado curva de resposta, tudo perfeitamente. A gente fez os médios, toda a caixa cornetada também, tutada também, os dois médios separados via esquerda e direita, né? Assim foi feito, trabalhado também com as cornetas e o tweeter. E a gente optou em fazer todo esse madeiramento em cima para não ficar buracos, ficar todo trabalhado, todo personalizado, todo moldado, né? E as baterias totalmente escondidas. O único local de acesso seria o porta-malas da Saveiro ali, né? É o único local de acesso para guardar as coisas e poder retirar o step, né? Aí galera, a gente vai colocar um pouquinho de cada música aqui para vocês, que eu não sei se vai dar direitos autorais ou não, né? Então a gente vai tocar um pouquinho de cada aqui e o que der para colocar no vídeo vai sair aí. DJ Elzo é potência. Fazendo a posição, jogando Caixas Nicola, projetos de caixas acústicas. melhor saber que o pai faz aquele videozinho. Então se prepara e vem fazendo assim. Faz a pose, olha o flash que eu tô gravando, você pagando um pouquinho, pagando um pouquinho. Faz a pose, olha o flash que eu tô gravando, você pagando um pouquinho. Caixas Nicola, aqui é qualidade, tem que respeitar. Tenho tanto pra dizer.
disputa lá na 17. Agora é duelo do bumbum que desce. Do bumbum que desce. Do bumbum que desce. Do bumbum que desce. Eu quero ver qual que mais mexe. Pessoal que vai ter muito que vai perguntar, e acredito que muitos já devem ter perguntado, a questão do painel do infinito, como que é feito. Aqui eu vou dar uma explicação rápida, mais ou menos como é feito esse painel. Ele consiste nada mais, nada menos do que o quê? Um espelho no fundo, uma peça de acrílico por cima, insufilmado, com insufilme espelhado, e entre o espelho e o acrílico, o LED para ele refletir. O que acontece? O LED ele reflete ali no espelho e no acrílico insufilmado. Ele fica indo e voltando o reflexo do LED, dando essa impressão de profundidade. É como vocês podem estar vendo. Agora está um pouquinho mais escuro, já abaixou um pouco o sol, dá para ver melhor. Ó. Ele dá a impressão de profundidade, de ser algo infinito. E aqui na tampa o mesmo processo. Mesmo procedimento que foi feito na tampa foi feito aqui. A única diferença é que é interligado em outra central, aí pisca diferente. Olha lá. Para quem tinha dúvida aí, agora já tá bem explicadinho como é que foi feito. Tá aí, galera. Gostaria de agradecer aqui agora então, ó, pessoalmente, de novo, mais uma vez. Filmar até ele aqui, ó. Eu que agradeço aí ter confiado na gente, dado a preferência de ter feito esse maravilhoso projeto aqui nessa Saveiro e ter feito todo esse trabalho que ficou muito top aí. Valeu, velho, de coração. Valeu, Tuta. Eu que agradeço, cara. Vixe, eu fiquei feliz demais, velho. E galera, eu tinha pedido pra ele que, se possível, terminasse antes do meu aniversário, que foi dia 8 de julho. Numa quinta-feira, e ele na segunda-feira ele me entregou o projeto, tudo pronto, reguladinho, só pra mim curtir no meu aniversário. Então, brigadão, velho. E eu fiquei feliz demais. Quando ele me mandou parabéns, eu já mandei pra ele lá no Instagram que eu tava comemorando e tomando uma daquele jeito. Mandei até a foto do som ligado, tava ligado naquela hora lá, bem naquela hora. Obrigado. Fiquei feliz demais, velho. Brigadão mesmo. Bom, galera, tá aí, conforme eu disse que ia trazer pra vocês. Espero que vocês tenham gostado. Se ficou mais alguma dúvida aí, deixa nos comentários, que eu peço pra ele tá tirando a dúvida de vocês, tá? Ela é um perigo, essa moça tira brava, vai ser devagarinho, vai ser só papai.